pessoal, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês e toda a sua família. Pessoal, tava com saudade de fazer vídeo aqui para vocês. Faz tempo já, viu, que eu não coloco vídeo aqui, nem vlog, nem nada. Mas hoje eu estou aqui para estar mostrando os meus três últimos panos pintados à mão, tá, pessoal? Que eu fiquei de mostrar aqui para vocês. E esse daqui eu terminei hoje à tarde, hoje, dia 12/9/2023. Terminei à tarde esse daqui, ainda falta fazer o caseadinho. Uma corzinha combinando, tô pretendendo fazer marronzinho aqui, bem bonitinho, tá bom? Aqui é um espantalho, né? Na realidade, esse desenho tinha umas abóboras aqui embaixo, mas eu coloquei uma abóbora aqui e fiz esse barradinho aqui de tecidinho de espantalho, ó. Eu já mostrei ele em um vídeo passado aí, sem pintar, né? E hoje eu tô voltando aqui para mostrar para vocês pintadinho. Ficou lindinho, né? Não tá aquela perfeição, porque eu estou aprendendo. Hashtag pintura para iniciante, tá bom? Vocês gostaram? O que vocês acharam? Fale nos comentários aí, tá bom? É, eu quero mandar um beijo também para as meninas ali da Artesã de Sucesso, que fizeram uma homenagem para mim no domingo. Fiquei muito emocionada. Pessoal, gostei bastante, viu, meninas? Vocês não querem nem saber como vocês deixaram meu dia feliz. Tá bom? Algumas palavras que a gente nem imagina que as pessoas vão falar sobre a vida da gente, sobre a gente, né? E tô muito grata, tá? Que Deus abençoe cada um. Então, pessoal, voltando aqui nos paninhos. Esse daqui eu terminei hoje, foi o meu último dos 10 de pintura Caltrim. É, eu falei pra minha cliente, ela é tão boazinha, que eu falei pra ela assim: nossa, os caipirinhas chegaram atrasado, né? Nessa festa junina, chegaram em setembro. Ela falou: não. Chegaram adiantado para o ano que vem. Olha que beleza. Essa cliente é uma beleza mesmo. Beijo para você, Ana. Viu? Beijo no seu coração. Então, aí eu fiz essa daqui, esse daqui, hoje à tarde. Só falta terminar aqui. Aqui já tem um barradinho de tecido, certo? Esse daqui, pessoal, as meninas lembram aí. Eu fiz da minha inspiração da Gi. Acho que é crochê da Gil. É, crochê da Gil. Que eu fiz. Eu fiz o cupcake, fiz o porta pano de prato do cupcake e fiz esse barradinho também do canal da Gil, né? E falei para vocês que eu ia pintar o bule, né? Pintar o bule com a xícara aqui para depois eu colar o cupcake. Pessoal, achei uma delicadeza, ficou muito bonitinho. Pessoal, eu ainda tô aprendendo, mas ele ficou muito lindo, é que não dá para ver no vídeo. Eu passei o douradinho aqui, ó. Ficou muito lindo mesmo. Essa pintura, pessoal, eu fiz pelo vídeo aula da Só na Lu Pinturas, tá? Depois eu vou deixar o arroba dela aqui na descrição do vídeo. Eu sigo ela e algumas pinturas eu faço lá do canal dela, tá bom? Ela é uma ótima professora de pintura, ótima, tá? Então, o que que vocês acharam? Coloca nos comentários aí qual que vocês acharam mais bonito para mim, tá? Foi o do espantalho ou foi desse daqui? Ou foi desse daqui? Olha que lindo esse daqui. Esse daqui também eu ainda vou fazer o crochê, tá, pessoal? Mas a ansiedade é demais, né? Pra mostrar aqui pra vocês. Não deu tempo ainda. Eu quero fazer, sabe, tira umas bandeirinhas coloridas, sei lá, bem pra combinar bem aqui, né? Com o um desenho aqui dos caipirinhas, né? Ficou muito lindo esses caipirinhas também. Eu fiquei apaixonada. A Ana gostou, porque à medida que eu vou pintando, eu vou mandando foto pra ela, né? E essa cliente minha, ela gosta muito de pintura à mão. Né? O que que vocês acharam? Coloca nos comentários. Vocês gostaram mais dos caipirinhas, do bule ou do espantalho? Agora eu vou falar da minha amiga. Da minha amiga Ana Cristina, que é um capricho só. Pessoal, a Ana Cristina, ela faz uns tapetes lindos, né? Agora ela tá trabalhando com feira no domingo e ela é muito caprichosa, muito mesmo. E esse barradinho que eu fiz aqui, ó, esse paninho de prato eu ainda não tinha mostrado para vocês aqui, da sopinha que eu comprei esses dias. É da Itatex, tá? A medida dele é 75 por 45 de largura. Olha que lindo esse barradinho, pessoal. Eu fiz pelo vídeo aula da minha amiga Ana Azuli. Eu amei fazer, tá? Esse daqui, se eu não me engano, acho que é um bico de um tapete de alguma artesã que eu não lembro quem. Não sei se é da Nilzete, eu não lembro. Agora, para falar para vocês, para não falar errado, tá? Eu sei que ela pegou de. Ela pediu autorização, né? Para gravar.
Tá? E eu vou deixar o vídeo aula para vocês na descrição do vídeo. Vocês vão lá e vão fazer esse barradinho, tá bom, pessoal? Vamos ajudar nossa amiga aí no canal dela para ela monetizar, que ela tá quase monetizando, viu, pessoal? Então eu fiz esse daqui, ó, vermelho com vermelho mesclado e vermelho de novo, né? Que troca de cor aqui, fica muito bonito. Fiz esse daqui de legumes. Aí eu fiz esse daqui, que esse paninho eu já tinha mostrado aqui, só que não tava com barradinho. Ó, que lindo que ficou. Fiz amarelo com azul mesclado. Chique, né? Ai, ficou lindo, pessoal. Fiquei apaixonada. E essa estampa aqui tá linda também, né? Tá bem viva, tá do jeito que tá mostrando pra vocês aí. E o último aqui, tudo da minha amiga lá, tá? É, o arroba dela já tá aqui no título do vídeo. E eu vou deixar o link da videoaula na descrição, tá? Aí eu fiz esse daqui verde oliva, ó, com tudo com a linha Anne, tá, pessoal? Usei tudo linha Anne. É, aqui no verde, biquinho, né? No verde oliva, junto com o cru, tá bom? O que que vocês acharam? Vocês gostaram? Pessoal, vai lá no canal da minha amiga e faz esse barradinho que vocês vão amar, tá bom? Hashtag barradinhos com amor, tá, pessoal? Nós estamos nessa hashtag aí com as nossas queridas ali. Artesã de sucesso. Você que quiser usar essa hashtag, pode usar. Marcar uma de nós ali, tá bom? Que a gente vai compartilhar o seu vídeo. Seu vídeo vai ter mais visualização, vai ganhar inscrito e vai ser uma bênção. Tá bom? Beijo no coração, fique com Deus. Até mais.